Oi pessoal, bem-vindos aos tutoriais Faça Você Mesmo. Hoje nós vamos ver como fazer cupcakes deliciosos e muito fofos que parecem campos de futebol e tem até uma bandeirinha. Esse verde do gramado que você vê como cobertura é coco ralado colorido. Ficou ótimo, não? Vamos ver tudo que nós precisamos para a receita, que você também pode visualizar na descrição abaixo do vídeo. Nós precisamos de 60 gramas de manteiga derretida, 100 ml de óleo, 100 gramas de açúcar, 2 ovos, 1 colher de chá de fermento, 1 colher de chá de bicarbonato de sódio, 1 pitada de sal, 200 gramas de farinha de trigo, 200 gramas de coco ralado, que geralmente é utilizado para essas receitas, 75 gramas do coco vai na massa e o resto será utilizado para o topo do cupcake. Também é necessário, para a massa, 200 ml de leite. Adicionalmente, também precisamos de açúcar e suco de limão para atingir o coco ralado de verde com corante alimentício. Aqui nós temos algumas balas de goma recortadas em forma de bandeira e alguns palitos para fixar as bandeiras no cupcake. Para esse cupcake eu usei essas formas com motivos de futebol. Para a massa eu vou usar o açúcar, a manteiga derretida e o óleo. Com a batedeira, vamos bater bem e depois acrescentar os ovos, batendo novamente até misturar por completo. Agora eu vou colocar o fermento e o bicarbonato na farinha e misturar um pouco. E coloco a farinha, o coco ralado e uma pitada de sal na massa. Vou bater bem em velocidade alta até ficar homogêneo. Para terminar, vou acrescentar o leite e bater novamente. Agora que a massa ficou pronta, vou distribuir ela em 12 forminhas de cupcake. Agora os cupcakes vão para o forno por 18 minutos em 180 graus. Enquanto os cupcakes assam, eu pego corante alimentício e uma colher de água e misturo bem. Acrescento o resto do coco ralado e misturo bem até o coco ficar completamente verde. Quando estiver bem misturado, vou colocar o coco ralado sobre uma folha de papel toalha em uma forma para secar. Agora precisamos de cerca de 200 gramas de açúcar de confeiteiro para misturar com suco de limão e corante verde. Nós vamos misturar bem até que ele fique bem consistente, como eu vou mostrar aqui no vídeo. Lembrando que essa quantidade eu estou utilizando para fazer 12 cupcakes. Aqui você pode ver bem a consistência.
Os meus cupcakes já estão assados e frios nas formas e dá para ver o motivo de bola aqui. E eu já tenho as bandeirinhas de bala de goma que já estão prontas com o palito. Então vou pegar o cupcake e passar uma camada bem generosa de açúcar de confeiteiro com uma faca. E agora eu jogo o coco ralado sobre o cupcake até ficar completamente coberto. E depois eu coloco o palito com a bandeirinha. Assim nós vamos fazer com os demais cupcakes até todos estarem prontos. Então aqui vocês veem os meus cupcakes de campo de futebol prontos com a bandeira e o gramado de coco. Muito obrigada pela sua participação hoje em Faça Você Mesmo. Eu espero que vocês tenham curtido o nosso vídeo. Se vocês quiserem mais vídeos assim, se inscrevam no nosso canal para receberem notificações sempre que houver uma nova publicação. Deixem o seu curtir, compartilhem com seus amigos e vejam a página do nosso canal no link na descrição do vídeo. Divirtam-se!